Seja muito bem-vindo, pequeno gafanhoto, professor Michael aqui, hoje trazendo vídeo que? Vídeo polêmico, às vezes nem tão polêmico assim, mas eu vou conversar sobre o que, tô até com eles aqui, ó, livros do edital da ESA, o guia definitivo do que você precisa saber. Michael, me explica o que que tá acontecendo, porque eu não tô entendendo, vamos lá. Você é aluno que vai fazer concurso da ESA, sabe que... O edital ele tem uma bibliografia sugerida. Alguns concursos fazem isso e quando ele faz isso, alerta vermelho porque ele tá te dando o um bizu um bisurado. Maicon, não tô entendendo ainda o que, que tá acontecendo, me mostra aí. Olha só, pequeno gavanhoto. Quando você tá lá no edital da ESA, por exemplo, aqui tá na parte de matemática, né? Tu vai descendo, papapá, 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 papapá. Quando termina, quando termina o edital... Ele vai te dar a bibliografia sugerida, constitui apenas uma indicação para a elaboração e correção dos itens propostos. Então, ele te dá uma indicação de livros para você estudar. E é por isso que eu quero conversar com por vocês, porque rola muita coisa na internet, muita gente fala muita coisa, mas eu quero te dar o guia definitivo, porque já que são vários livros, quais valem a pena você tentar adquirir, quais que não valem a pena, por que que é importante você ter pelo menos algum desses livros aí. Hoje eu vou te bisurar coisa que você não vê em lugar nenhum aqui no YouTube Então já deixa o like da aprovação e se inscreve no canal para não perder mais nenhuma aula, tá legal? Então veja que você tem aqui alguns livros ó Dante é, é, contextos e aplicações você tem ali o outro Dante yes, e Ep Vamos lá vamos mostrar quem é quem nessa brincadeira. Esse primeiro volume aqui Dante contextos e aplicações volume único. Que livro é esse? Esse é um livro que eu não tenho, então vou colocar a imagem na tela para você aí, que é o livro que é um livro azul que tem um dado na capa. Os livros do Dante são muito bons para você pegar a explicação. Ele tem muito exemplo, muita teoria, mas no caso do livro do Dante, eu já comparei o volume único com o volume separado. Veja que eu tenho na minha mão, ó, Dante, Contextos e Aplicações, só que o volume 1. E ali no edital fala que é o volume único. Mas se você conseguir arrumar esse daqui, é sensacional, porque os três volumes dessa coleção aqui são maravilhosos. Lembrando que eu não estou ganhando nada para fazer propaganda de livro nenhum, eu estou só comentando a minha opinião porque eu dou aula para essa há anos, monto material para essa há anos, tenho meus cursos online, tenho meus vídeos aqui, então eu conheço muito bem esses livros do edital. Show de bola, eu sei o que eu estou falando, eu analisei esses livros com bastante calma. Então você tem esse livro aqui, um outro livro do Dante que é recente. Que ele foi acrescentado há uns dois editais atrás, se não me engano, é essa coleção aqui que ele chama de Projeto Voaz, que ela é maravilhosa também. Entre esse Dante e esse Projeto Voaz, eu amo esse Projeto Voaz para você pegar teoria e exercício de fixações, ele é maravilhoso. Ah, vou colocar a imagem dele aí. A única coisa que ele não tem. São os exercícios de vestibulares que é uma grande parte crucial que é o que você precisa ver quando você for comprar. Eu já vou te mostrar o porquê já já acalma o coração. mas para aprender a teoria, cara, eu acho que Dante contextos e aplicações e Dante projeto Voaz são os livros que você que você pode buscar. o voaz ele é para mim o melhor de todos ele é o mais completo com mais exemplos para você aprender a teoria aí você tem aqui ó bom é matemática fundamental uma nova abordagem que é esse livrinho aqui show de bola aqui eu falo livro eu mostro porque eu tenho quase todos eles alguns estão difícil de encontrar mas eu tenho versão digital beleza então ó Matemática Fundamental, uma nova abordagem, o volume de 2013, que é o que está lá no edital para você. Você tem o Matemática Fundamental, um volume um pouquinho mais antigo. Veja que eu tenho dois, ó, tá vendo? Qual é a diferença, Maicon? Vamos lá. Eu particularmente gosto mais desse aqui, mas esse aqui também é top. Mas qual é a diferença? Eu já não gosto desse tanto da explicação desse livrinho aqui. Ele tem uma explicação bem mais resumida. O Dante ele é melhor em relação a isso. Mas, em relação a exercícios de vestibulares, que é o grande lance da parada, esse livro aqui ele é uma das melhores opções. Aí você vai falar, o exercício de vestibular, como assim? Me ajuda. Vamos lá, eu vou te mostrar aqui agora o que, que eu quero dizer quando eu falo exercício de vestibular. Então, gente, peguei aqui a câmera aqui. Se ficar um pouco tremido, desculpa quando eu não consegui estabilizar ela aqui no tripé. É, esses livros você sempre tem no final dos capítulos ou no final do livro por exemplo como você está vendo aí você tem ali testes que aqui no caso testes de matrizes e aí você vai ter questões de vestibulares antigos beleza que são questões parecidíssimas com a prova por sinal a banca ou copia questões dessa parte aqui, ou pega essas questões e muda valores, tá legal? Em grande maioria, as questões da prova são baseadas nesses testezinhos aqui. E esse livro, como eu estou te falando, Matemática Fundamental, ele possui uma série de questões, de testes que são muito interessantes, tá legal? Então, quando a gente fala em relação a número de exercícios, de testes de vestibulares para praticar, esse aqui é uma boa opção mesmo, tá legal? Assim como essa versão aqui, um pouquinho mais antiga, você consegue encontrar ela. Ela tem uma boa quantidade de testes também. A diferença dessa para essa, você vê que essa aqui é um pouquinho maior, tem pouquinhos testes. mas se você não conseguir arrumar o roxinho, esse aqui também vai te dar uma grande moral. Só que ele não é tão completo quanto o Dante. Existe tópicos que você não vai achar nesse Matemática... Fundamental. Ah, Maicon, que tópicos? Por exemplo, você não vai achar a parte de cônicas, beleza? Cônicas você encontra no Dante. O problema desses testes de vestibulares no Dante é que existem várias questões, várias questões mesmo, que estão no nível bem acima, estão no nível especial. Então você tem que ter um filtro legal. Então, vamos lá, recapitulando aqui o guia definitivo que eu estou te falando, né? É, para teoria, para aprender matéria, esses dois aqui são recomendados. Para exercício. Matemática fundamental, tá legal? O que tenta juntar o melhor de dois mundos é essa coleção aqui do IESE. Ciências e aplicações, volumes 1, 2 e 3. Cuidado com o que você vê na internet, procura as informações corretas, não é à toa que eu tô com o edital aberto para te mostrar, porque tem gente que está confundindo esse matemática Ciências e Aplicações. Gente, ciências e aplicações, volume 1, 2 e 3. É essa coleção aqui, ó. Vou até pegar o outro ali para você ver, que eu tenho o volume 3 também. Essa edição que ele tá falando, ó, é essa edição aqui dos livros pequenininhos. Na verdade, na verdade, a edição que ele tá falando ali é uma que é o livro um pouquinho maior. Só que a edição que é a braba mesmo do Ciências e Aplicações é esse pequenininho aqui. O que, que muda, Michael? Foi a questão da formatação e algumas poucas coisas. Essa coleção aqui, que são três volumes, beleza? São três volumes. Não é a coleção dessa ciências e de aplicações volume único. Não é. Cuidado. Essa daqui, ela tem uma teoria robusta, tem uma teoria legal e também tem uma série de testes. Eu vou mostrar aqui para vocês esse daqui para você dar uma olhada nos testes. Olha que maneiro, ó! Então aqui, gente, como eu disse, ele tenta juntar o melhor dos dois mundos. Ele tem bastante questões naquela parte de testes pra gente resolver. Bastante mesmo, tá? Perdão porque tá tremendo aí. Ainda tem os desafios, mas alguns desses testes estão em nível de SpaceX, tá legal? Mas, cara, treino difícil, jogo fácil. Então esse livro aqui, ele é meio que uma junção... Deixa eu voltar para outra câmera. Ele é meio que uma junção... De teoria legal, com a quantidade de exercícios de testes, né? Esses testes de vestibulares que são importantes, legais. Mas, de novo, volta aqui, como eu disse, eu quero deixar tudo bem claro para vocês. De explicação para mim, para mim, na minha humilde opinião, o Dante Weiss, ele é o melhor de todos. Para exercícios de testes, aí sim você pode cair para esses aqui, tá? Beleza? Para esses dois aqui, você pode tentar. Se você quer exercício. Eu acho que essas duas opções aqui são as recomendadas. E aí, no ano passado, eles acrescentaram esse IESE aqui, que é o grande e famoso Fundamentos da Matemática Elementar. Tá legal? Que é essa coleçãozinha. Aqui é a versão mais antiguinha. Eu, eu tenho essa coleção quase completa ali na minha estante. Eu separei aqui para vocês a versão é, antiguinha, mas eu peguei aqui. Não muda, cara, esse livro aqui. Ele não muda basicamente nada de, anos, de ano para ano quando saem as edições novas. O que muda são os testes finais de vestibulares que têm um nível alto. Então, cuidado! Qual é a minha recomendação? Se você quer pegar o Fundamentos para estudar, pega o Fundamentos 9, que é o Fundamentos da Geometria Plana. Cara, esse livro de Geometria Plana é top. É o Fundamentos que eu recomendo para você. Porque se você pegar os outros. Já vai estar tá bem top para você praticar, porque os outros estão é uma reunião de matérias do ensino médio. Então a geometria plana, ela tá bem mais detalhada, com exercícios bem mais práticos. Aqui, claro que salve uma menção honrosa para o volume 1 de função, volume 2 de log exponencial, o volume 3 de trigonometria, tá legal? Mas, cara, a gente sabe, a gente sabe. Que é tudo muito complicado. Michael, aonde eu posso comprar esses livros e coisa do tipo e tal? Vamos lá, eu vou te ensinar onde você pode pesquisar e comprar livros usados de matemática de maneira super tranquila. Novamente, esse vídeo não é patrocinado por nada que eu tô falando aqui, é puramente para ajudar vocês. Então vem comigo agora nessa outra tela aqui, ó. Então, aqui, galera, ó, eu tô no site que é o Estante Virtual. Cara, o Estante Virtual ele é um sebo online. Onde você compra livros usados, só que tem sebos do Brasil todo. Então, por exemplo, aqui, vamos colocar é, o Matemática Fundamental para a gente, a gente procurar ó. Matemática Fundamental. Pa, dá um enter ali, vai aparecer aqui, ó. Ah lá já apareceu ali o primeiro, né? Que é o que a gente precisa, que é essa edição aqui. Você dá uma clicada nele. Show aí você vai vendo os preços, ó. Tem a versão que é esse volume separado, aquela versão volume único que eu falei que é um pouquinho mais antigo, ó, 14 reais mais o frete. E aí você fica zapeando, cara. Então você vem aqui ó, é o do outro é Matemática, Ciências e Aplicações. Ciências e aplicações, tá legal? Dá um Enter ali, show! Aí você vê que tem uma edição bem diferente daquela, ó, mas ó, achei um verdinho volume 1. Daquela edição que eu comentei com vocês. Esse aqui ele é mais raro, ó, tá vendo? Já não tem. Esse livro aqui ele é um pouco mais raro. O que você consegue achar com mais facilidade é o Matemática volume fundamental e o do Dante. Quer ver? Ó, Matemática, contextos e aplicações. Matemática, contextos e aplicações, volume único. Esse aqui você também consegue achar com um pouco mais de facilidade. Vamos ver. Ah lá, ó, é esse aqui do dado, ó. Esse aqui, o primeiro. Deixa eu ver se tem outros aqui. Então é esse aqui, ó. Matemática, contextos e aplicações, volume único. Você clica aqui, aí vai ter que dar aquela zapeada, né? Aí você vai achar as, as partes recentes, ó. É... Tem esse aqui do, do, tem esse aqui que é do Voaz, né? Por sinal, tá num preço bem legal. Tem esse aqui que é um pouquinho mais antigo. É, aí você vai procurando, né? Você vai zapeando nessa página aí e vai vendo o que que você vai conseguir encontrar, cara. E o volume único tá difícil de encontrar, ele deve estar tá com a procura muito alta. E é basicamente isso daí, galera. Claro que eu não poderia deixar de mostrar para vocês o meu curso de matemática para ESA... Porque a gente, lá no curso, a gente trabalha com os simulados ESAs baseado nessas questões de vestibulares que estão lá no final do livro, você viu, que são vestibulares antigos. Então, listas de simulado da ESA, eu sempre baseio nessas questões do livro digital. Então, você vai ter ali um curso focado com a teoria e exercícios, de fato, da sua prova. E a gente conseguiu encontrar, por sinal, encontrar não, né? Acertar... Uma questão da prova estava lá no simulado para você ver que é o trabalho feito sério, ele vai trazer resultado. Então, observa o seguinte: ó. lá no simulado de PG, é que é o que eu lembro que caiu de uma questão idêntica. Você vem aqui em progressões, progressão geométrica e exercícios. Então, quando você for olhar ali as listas, aqui ó, simulado PG ESA, cliquei no simulado PG ESA, o que, que tem aqui ó, tem a questão. Idêntica que caiu na prova. Você quer ver? ó Aqui, ó. Essa questão aqui, 19, caiu na prova de 2020. Por quê? Porque eles retiraram da bibliografia e esses simulados são baseados em questões dos testes da bibliografia, como eu mostrei para você. Cara, então é o Necta é bizurado. Eu vou aproveitar que esse vídeo está sendo lançado um dia antes de começar a grande promoção de Black November lá do site, então meu curso da ESA vai estar tá com. 35% de desconto, é o desconto, o maior desconto de todos que você vai aproveitar aí. Eu já vou colocar já antecipadamente para você na descrição e nos comentários, é só usar o cupom BLACK, show de bola. E eu espero que esse vídeo aqui tenha te dado uma luz sobre os livros do edital da ESA, que é uma parada que muita gente fica perguntando, fica bugado, eu vejo gente falando de livro errado, é, vejo gente falando de livros que não vão agregar tanto assim. Gente que não tem dinheiro para comprar os livros é, e quer comprar um só? E aí, eu dei aqui as opções para você. Espero que você tenha curtido e entendido agora qual é a diferença ali, né, na minha humilde opinião, desses livros do edital. Curtiu? Vamos partir para cima com determinação. Não desanima e vamos que vamos, hein? Playlist da ESA tá aqui. Vem, cola com o melhor. Matemática mais bizurada pra prova da ESA é aqui no Praticando Matemática. Tamo junto, Deus te abençoe e fui!